A paz do Senhor, povo santo, tudo bem com vocês? Eu espero que tudo esteja muito bem com você, em nome de Jesus. E eu quero, nesta sexta-feira, estamos aí finalizando, o nosso dia, que o Senhor nos abençoe nesta noite, que o Senhor esteja com a mão poderosa dEle sobre a nossa vida, nos dando vitória. E eu peço em nome de Jesus que o Senhor te toque neste momento, que Ele toque a sua vida, que Ele toque a sua alma, que Ele toque você onde você está. A gente está vindo de uma semana corrida, eu não sei como foi a sua semana, não sei se ela foi assim, uma semana fácil, ou se ela foi uma semana difícil, sinceramente não sei. Eu estou vindo de uma semana puxada, corrida, em que eu levantei todos os dias, vocês viram aí, 4, 5 horas da manhã, é o horário que eu já estou em pé, e às 6 horas da manhã eu já estava na igreja, porque nós tivemos uma semana de consagração, centenas de irmãos vieram todos os dias, de segunda a sexta-feira, consagrar a sua semana, das 6 da manhã às 7:30 da manhã, nós ficávamos orando aqui na igreja, e foi uma bênção, foi muito bom. Então eu estou assim, fisicamente um pouco cansado, mas com o meu espiritual em alta, com a minha mente tranquila, eu estou feliz por essa semana, foi uma semana muito proveitosa. Então o que nós faremos nesta oração? Eu quero pedir ao Senhor que Ele cuide de você agora. Em que sentido? Que Ele renove as suas energias, que Ele renove as suas esperanças, que Ele renove as suas emoções, que Ele organize aí algum cauzinho que existe aí na sua cabeça, e que seja um dia, sabe, bem poderoso, uma noite assim bem poderosa mesmo, sabe, que você consiga descansar, relaxar. A minha esposa falou que a noite passada eu estava roncando muito. Quando isso acontece é porque eu estou bem cansado, e olha que eu sou magro, geralmente as pessoas mais cheinhas que roncam mais, mas chegou a mim também. Então eu quero neste momento orar pela sua vida, e quero também te convidar, a continuar nessa batalha aí de busca do Senhor, todas as manhãs. Eu não sei se você já leu a Bíblia conosco hoje, se você não leu, misericórdia, você deveria ter lido já, porque tem sido assim uma leitura muito agradável, muito abençoada, e eu acredito que ela vai fazer uma diferença muito grande na sua vida, tá bom? Vamos juntos? Então vamos ler, vamos orar, vamos buscar o Senhor agora. Pai, eu te louvo, ó Deus, e te agradeço porque hoje é sexta-feira, Senhor, noite de sexta-feira. E nós tivemos uma semana, Senhor, toda cheia, corrida, e alguns conseguiram realizar mais, outros conseguiram realizar menos. Mas eu te peço em nome de Jesus que agora o Senhor toque a vida dessa pessoa, que o Senhor a restaure neste momento. E que o Senhor comece uma restauração, ó Deus, a partir agora das emoções dessa pessoa, dos seus sentimentos, do seu espiritual, que o Senhor comece lá dentro, ó Deus, da alma, lá no espírito, e que agora, a partir daí, o Senhor coloque calma, coloque paz, coloque tranquilidade na mente desta pessoa, no coração dessa pessoa. Que neste momento, meu Senhor, ela perceba o Senhor tocando-lhe a alma, assim como o Senhor toca-me neste momento. Senhor, eu posso, pela fé, perceber a Tua presença, eu posso perceber a presença dos teus santos anjos aqui, Senhor, para nos abençoar nesta noite. Toca, Senhor, toca a vida desta pessoa. Em nome de Jesus eu te peço, toca a vida desta pessoa agora, que ela seja, meu Senhor, neste momento, abençoada por Ti, cuidada por Ti, Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Abençoa, Senhor, abençoa a mente, as emoções, os sentimentos, abençoe a família, Senhor, abençoe o dormir daqui a pouco desta pessoa, abençoe a sua casa, a vida financeira, abençoe as suas emoções. Senhor, eu não sei de como ela está vindo essa semana, se há alguma perturbação sobre a vida dela, Meu Deus, se há algum estresse, se houver, em nome de Jesus, que isso agora ceda espaço e que o Senhor toque para curar, para sarar, que o Senhor toque agora para trazer tranquilidade, em nome de Jesus. Senhor, visita esta pessoa agora. Espírito Santo, visita agora esta pessoa. Pai, dê ordem aos teus anjos para que acampe ao derredor desta pessoa. E se há alguma preocupação, Senhor, que esta preocupação agora seja colocada no teu altar. E que esta pessoa agora confie que o Senhor lhe dará a vitória. Em nome de Jesus. Amém, amém. Graças a Deus. Eu te convido a ler a Bíblia se você não leu. Eu te convido também a clicar aqui no canal e ver o devocional de hoje, que foi uma bênção. Está sendo, né? Que tem pessoas ainda assistindo. Foi maravilhoso. Aqui também na descrição desse vídeo tem o link lá do meu Telegram. Eu quero você lá no meu Telegram. Faça parte comigo daquele grupo, tá bom? E convide pessoas para estarem comigo ali no Telegram, em nome de Jesus. Deus te abençoe, uma ótima noite, um bom final de semana, em nome do Senhor Jesus.